Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou falar sobre OKR. Percebo que existe uma confusão muito forte entre como medir, o que são metas, como era feito tradicionalmente, o que é o framework OKR, o que é que ele difere de KPI, qual é a fronteira entre projeto, roadmap. Por mais incrível que pareça, existe uma confusão muito forte em relação a isso. Não é um assunto trivial e o vídeo de hoje é para esclarecer como eu faço isso, qual é o meu playbook pessoal. Logo após a introdução. Bom, pessoal, apresentando o OKR. Os slides dessa apresentação vão estar aqui na descrição. Então, chama seus amigos, chama os colegas, vamos discutir aqui. Vai ficar como consulta para vocês. Vou apresentar o meu playbook em cima desses pontos, como é que eu fui desenvolvendo e trabalhando em cima desse framework. No fim das contas, o OKR é sim um acompanhamento de metas. Uma teoria que já não é tão nova. No fim das contas, a meta é para atingir um objetivo. Só que o framework que ele foi desenvolvido de uma forma de como você faz isso, um modelo de como, só que abstrato o suficiente para você ir completando e desenvolvendo o seu playbook, mas também no lado perigoso, abstrato o suficiente para não determinar especificamente como uma receita de bolo. Então, causa, de certa forma, se você pegar o livro original ali do criador da metodologia, causa uma certa confusão no fim das contas. Não é um assunto assim tão trivial. Bom, e para apresentar esse assunto, eu me inspirei em um vídeo que está aqui no canal, que eu gravei algum tempo com o Felipe Calçado, e ele deu um bom exemplo sobre o OKR em cima de um objetivo de emagrecimento, por exemplo, para mostrar como o framework pode ser aplicado em qualquer área, em qualquer situação. Está aqui o link no vídeo, vai estar o link aqui na descrição também para vocês assistirem o exemplo que ele deu. Inspirado nesse ponto, foi o exemplo que eu construí aqui, em cima de uma construção real para mostrar para vocês como é que eu faço. Então, imagina que na sua empresa, quando você vai fazer OKRs, existem várias áreas. Você tem os objetivos de marketing, tem os objetivos de logística, os objetivos de TI, enfim. E o framework ele é feito para ser aplicado em qualquer situação onde você precisa estabelecer metas e acompanhar. Então, como é que eu gosto de fazer? Primeiro eu estabeleço, e eu vou explicar um pouco depois a diferença entre as metas que são prioritárias, aquelas metas que são primárias que eu preciso atingir 100%. Então, pegando as minhas metas pessoais, por exemplo, eu tenho metas religiosas, eu tenho metas de educação, de crescimento na carreira, tenho as metas que eu vou agrupar aqui de fitness. São as metas que a gente faz todo começo de ano ali para emagrecer, para melhorar a saúde. E eu cheguei numa situação que eu sempre tive pressão alta, só que agora, off-season, eu sempre gostei de competir, mas sem competir há muito tempo e sem praticar esportes de forma adequada e me alimentando ainda como um atleta olímpico, eu comecei a usar remédio para pressão, depois de uma certa idade, agora nos últimos tempos. Eu coloquei uma meta pessoal, que eu sempre controlei a pressão com uma boa alimentação e competi, e a competição me ajudava a manter um ritmo de treinamento, que eu mantinha isso de forma controlada. E para atingir isso, eu também preciso emagrecer alguns quilinhos que eu ganhei. Tenho ossos largos, né? Então, ganhei alguns quilos ali que eu preciso. Meu peso de competição é um peso que geralmente ele é ruim para manter, mas posso chegar ali num peso ideal para não só competir, mas também ajudar na outra meta, que é eliminar esse remédio. Só dando um exemplo aqui, como se fosse metas de empresa, né? De uma área. E o que é que eu gosto de fazer? No fim das contas, para atingir essas metas, eu aprendi que você precisa estabelecer quais são as restrições inicialmente. Na computação, existe um conceito chamado CAP. Um super resumo sobre o CAP diz o seguinte: você não pode obter, ao mesmo tempo, consistência, disponibilidade e tolerância à partição quando você está gravando dados. Você vai ter que abrir mão, você não pode ter 100% dos três, você vai ter que abrir mão de um. E quando você vai para qualquer área, todas as áreas têm um certo teorema de CAP. No, numa área de produtos digitais, por exemplo, eu aprendi ao longo do tempo que existem quatro verticais aqui, que você não pode atingir o máximo nas quatro. Você vai ter que sempre abrir mão de alguma coisa. Então, vou dar um exemplo aqui. Para atingir o máximo de cliente, ou seja, os meus clientes terem um objetivo em 100%, eu daria um subsídio muito alto para eles comprarem mais barato os meus produtos. Ou, por exemplo, sempre abdicar de uma taxa de frete, ele não paga frete. Só que isso ele pode prejudicar a saúde financeira da empresa. Então, a empresa, você abre mão.
Onde você quer competir, você vai ter que abrir mão de alguma dessas verticais. Eu quero contratar o melhor time possível, tirar as pessoas da Fang, né, do Netflix, do Google, só que eu não tenho dinheiro suficiente na economia, que é onde eu estou inserido, para fazer isso. Então, para eu obter o melhor time possível, eu tenho que abrir mão da saúde financeira da empresa. Então, observa que existe já uma restrição natural. Em todas as áreas existe um teorema CAP. Nesse grupo de fitness que eu estou falando, o teorema CAP que dele é o seguinte: eu não posso obter o máximo de performance, saúde, estética e rotina. Eu vou ter que abrir mão quando eu estou avaliando pelo menos um dessas verticais. E aí, o que é que eu faço? Como eu falei, eu estabeleço por áreas, né? Então, eu quebro a área fitness aqui, eu tenho um outro objetivo que é ser campeão na verdade, competir no wrestling, mas não adianta competir só. Você tem que se preparar, você tem que dar um tiro muito forte, muito alto. Vou explicar um pouco do porquê disso lá na frente. Então, quando você vai colocar um objetivo, que não é, principalmente os objetivos que eu chamo de primários, aqueles que eu tenho que atingir de qualquer forma, até muitas vezes de forma legal, todos os outros objetivos, eu sempre estou colocando o máximo possível de resultado que eu posso obter. Então, os meus objetivos de emagrecer e eliminar o remédio, um dos resultados-chave que eu vou medir para eu chegar lá é competir. Só que eu não vou só competir, eu vou me preparar para ser campeão de wrestling. E aí eu vou medir isso, que eu sei que a preparação para eu atingir aquilo vai contribuir para o atingimento dos meus resultados principais, aqueles que eu não posso abrir mão. E aí o que é que eu faço? Naquele teorema CAP, eu começo a conectar as restrições. Ser atleta profissional ou semiprofissional, ou querer almejar um treinamento, uma rotina de um atleta profissional, sempre é ruim para a saúde. Você não conhece atleta velho, atleta profissional velho que tem uma boa saúde. Todo mundo está mazelado ali em algum ponto, porque é da natureza. Você abriu mão da sua saúde para você ir ao máximo da performance. Você vai estar campeão, mas sem suas juntas ali no fim da vida. Mas enfim, você começa a conectar as restrições e conecta os pontos positivos também. A preparação para ser campeão de wrestling vai favorecer a estética, eu vou estar mais magro, etc. e tal. Bom, e aí eu começo a anotar as restrições de cada um desses pontos. Por exemplo, na minha rotina, eu não posso abrir mão da minha rotina profissional, eu não vivo disso, então é só um hobby, eu vou competir na modalidade. E eu tenho 5 horas por semana já. Me planejei, durante o planejamento, já estabeleci o tempo máximo que eu posso dedicar para essa frente, 5 horas por semana. Eu tenho restrições de saúde que me acompanham há muito tempo. Por exemplo, eu tenho uma dor lombar crônica que eu precisaria fazer um tratamento que eu não posso fazer tão cedo e já me acompanha há muito tempo, porque aquilo não é a minha vida profissional. Então, quando eu treino de forma mais vigorosa, eu preciso pelo menos umas 48 horas de intervalo de descanso. Eu vou anotando isso tudo, vou colocando ali todas as restrições. E eu vou fazendo isso de forma interativa e incremental. Eu tenho um outro desejo que é montar uma equipe de competição. Não só competir, mas também montar uma equipe de competição. É um hobby prazeroso, tenho licença para isso. Então, vou fazendo com os outros objetivos que eu tenho, que conversam. Esse objetivo não conversa em nada com os meus objetivos principais, eu vou abrir mão. Mas vou tentando encaixar. Trago objetivos de outras áreas, então tem uma área associada que é a minha religiosidade. Por ser católico, todas as sextas-feiras, o jejum básico do católico é não comer carne até escurecer. Só que um jejum roots mesmo é não comer nada. Então, eu vou fazer 24 horas ali de jejum religioso e isso conversa com fitness, nem que seja negativo. A gente sabe que isso é bom para a saúde, tem Nobel, prêmio Nobel mostrando isso, demonstrando isso, mas ele pode afetar com certeza a minha rotina de treinos, as minhas rotinas que já estão planejadas aqui ou sendo planejadas nos outros objetivos. Então, conecto outras áreas que podem afetar e trago para cá como um acompanhamento. Eu vou acompanhar em duas áreas, por exemplo, o mesmo objetivo com a mesma métrica. Feito isso, faço essa elaboração para me munir de todas as informações e tomar as decisões corretas. Eu vou começar a planificar a coisa. Então, já fiz todas as anotações, agora como é que eu vou acompanhar isso? Eu começo sempre pelos resultados que são compartilhados entre mais de um objetivo. Por exemplo, eu já peguei a minha rotina ali, eu tenho só 60 horas dedicadas para essas atividades, principalmente as duas primeiras. Poderia ser um pouco mais diligente aqui, quanto eu vou dedicar para ser campeão, ou seja, a minha rotina pessoal, quanto eu vou dedicar para a equipe? Posso deixar isso lá para frente. Não necessariamente eu preciso fechar tudo agora. É mais um norte do que é que eu vou acompanhar. E durante, nada impede do durante eu vir e tunar algum número, ajustar algum número. E pelo contrário, isso é ideal, é o adequado quando você tem uma visibilidade um pouco maior.
Você vai ver muita gente medindo quatro, cinco resultados-chave ali para acompanhar um determinado objetivo. Não precisa. E o ideal é que seja no máximo até três, por exemplo. O que é que eu preciso fazer para jejuar? Simplesmente não comer, não tem outra forma de acompanhar. Basta, eu tenho, como eu vou medir um trimestre, eu tenho 12 semanas, então eu vou ter 12 dias. Basta uma métrica aqui para acompanhar se eu vou atingir ou não esse objetivo. E aí eu começo a plotar os meus objetivos ali, não necessariamente precisa ser um objetivo positivo, então por causa das minhas restrições, por exemplo, eu atingi o campeão no wrestling, eu não posso forçar muito, porque senão eu nem vou conseguir competir. Então, por exemplo, uma das métricas, ela nasceu com base nas restrições. Eu vou medir a sensação de dor na lombar, porque se essa sensação, e eu já aprendi, porque eu já fiz isso no passado, for muito alta, eu vou ter que parar, simplesmente abandonar o objetivo principal, que é competir. Na verdade, campeão. Não podemos esquecer que é a mentalidade correta. Então, observa que as métricas, elas têm que indicar como é que eu vou, os key results, né, os resultados-chave, têm que indicar como é que eu vou acompanhar, se eu vou atingir aquilo ou não. Muitas vezes não é, e a gente confunde com um indicador, com um KPI, simplesmente um indicador que só diz se eu estou melhorando ou piorando. Aqui, ele diz diretamente se eu vou atingir ou não, se eu melhorar ou piorar aquela no caso aqui, uma sensação, por exemplo, que eu vou estabelecer limites para eles. E aí, até já dei um spoiler, o ideal é a gente fazer isso no máximo por trimestre. Algumas áreas de empresa, inclusive, por causa da legislação, não pode nem se dar o luxo de fazer num determinado tempo que não seja para atingir a legislação. Mas no nosso exemplo aqui, fazer por um trimestre é suficiente. E aí eu já vou saber, muito rápido, se eu vou atingir meus objetivos globais, anuais, porque eu já consigo dosar ali, fazer um planejamento um pouco mais curto. E aí, até um ponto, enquanto eu estou fazendo esse planejamento, nada impede também de já estar coletando projetos que eu sei que são necessários, até pelo aprendizado que eu já trouxe. Por exemplo, durante a construção dos meus OKRs, eu já trago um aprendizado de que a minha equipe, por ela, até por ser amador aqui, se eu não conseguir que os atletas sejam engajados, e para isso seria ideal eu conseguir um patrocínio para eles, eu não vou conseguir manter esse pessoal competindo regularmente. Então, é um indicador que eu, um key result, na verdade, que eu já trago de experiência de outras simulações como essa e execuções de OKRs passados. Então, você vai ajustando também com a experiência passada. E aí chegou no ponto aqui para a gente falar algo que eu já venho trabalhando desde o começo do vídeo, o que são os roof shots e os moon shots. Como o próprio nome diz, você tem objetivos que eu chamo de primários, que eles você tem que atingir os 100%. Imagina o resultado financeiro da sua empresa. Você tem que atingir 100% aquela meta ali, até porque você compromete bônus, se for uma empresa de capital aberto, o dinheiro que vai para os acionistas, etc. E todos aqueles outros objetivos que eles também contribuem como key results dos objetivos macro, você dá um tiro na lua, como diz. Você coloca muito alto a sua perspectiva de atingimento, porque o somatório entre eles vai sempre dar mais de 100%. Então, um dos objetivos é ser campeão de wrestling. Se eu atingir pelo menos, fiquei em segundo e terceiro, a preparação para fazer aquilo, eu cheguei em 60% do objetivo, desse objetivo. Eu contribuí muito no 100% em emagrecer 15 quilos e tirar o remédio. Então, quando você soma todos esses objetivos, que eles são tiro na lua, os moonshots, o todo deles vai dar mais de 100% dos roof shots. Então, uma forma muito inteligente da gente fazer essa derivação de metas principais. É uma forma muito inteligente que o framework nos entrega, de forma diligente, de como fazer isso para sempre atingir 100% das metas principais, que elas são menos ambiciosas, ajustadas realmente àquela área, o que é possível dentro de uma lógica ou comercial ou fisiológica, no caso aqui. Bom, e aí trazendo os key results, os KPIs, que sempre se confundem com os key results. Não necessariamente, como eu falei, o KPI ele está diretamente ligado a um key result. Os KPIs eles são muitas vezes de uma determinada área que você tem que fazer. Então, quando você vem para a tecnologia, por exemplo, para a TI, você precisa fazer continuous delivery, você precisa fa fazer testes automatizados, você não pode abrir mão daquelas execuções, e aquelas execuções elas têm KPIs, ou seja, indicadores de performance específicos e já consolidados para você medir se está melhorando ou piorando. Ele não necessariamente ele conversa com os key results. Observe os KPIs aqui da área de performance, de saúde estética,
Quando você está ajudando, utilizando esses KPIs, você está ajudando os key results a atingir os seus objetivos sem comprometer os objetivos principais. Ou seja, imagina que eu estou fazendo uma preparação para competir e um KPI de saúde, como os exames de sangue, exame de hormônios, eles estão indicando que está piorando a situação. Eu tenho que voltar no meu planejamento, revisar o que é que pode estar errado. Pode ser uma correlação espúria? Pode, mas existe uma análise que é feita constantemente, porque KPIs de um determinado pilar, como no caso da saúde, eles estão indicando que algo está ruim, está piorando, naquele pilar está piorando. Então, eu volto e refaço os key results, ou o planejamento para atingir aqueles key results. Então, existe aqui uma trinca muito forte entre a execução, que são os projetos, o seu roadmap, etc., para o acompanhamento do key result e o que o KPI demonstra no fim das contas. E aí, quando você estabeleceu aquilo tudo, você vai montar o roadmap de como executar esses objetivos. Você já sabe como medir e agora você precisa fazer o planejamento, o plano de como você vai executar. Eu gosto muito do modelo de temas para montar um roadmap, porque é bem simples de você olhar o agora, o próximo e o depois, né? Então, o agora é: se eu não fizer isso agora, eu arrisco todo o resto. Então, por causa do nosso planejamento, eu preciso ter um plano de treino, senão eu não vou conseguir nem dar aula e nem treinar. Então, eu já tenho que estabelecer para esses 3 meses, um plano muito certo ali. Eu tenho que ter uma sede ali para aqui, para atingir outro objetivo. Então, eu tenho que já ter começado esse projeto, inclusive, antes. E eu preciso montar uma plataforma ali digital, até porque eu não vou conseguir fazer manual. E por que não montar uma plataforma ali para fazer esse acompanhamento? Se eu não atingir, se eu não executar isso em paralelo e atingir a execução, eu vou comprometer o Campeonato Paulista, que é o que eu tenho que me preparar para atingir aqueles resultados. Então, eu já consigo. Tá, não vou fazer um camp agora, porque eu nem tenho a base. Então, eu consigo organizar aqui por temas o que é que eu preciso dar prioridade, para depois descer realmente no plano, nos projetos necessários que eu preciso ir executando. E aí, como eu falei, durante a execução desses projetos, eu tenho que muitas vezes, até acompanhando os key results associados àquelas atividades, àqueles pilares daquela área, eu tenho que voltar nos meus OKRs e perceber: será que eu estou falhando da forma que eu estou medindo o key result, ou é o plano que eu montei depois que está executando mal? Então, a combinação disso vai me guiando na assertividade daquele resultado macro que eu quero atingir. E aí, no somatório desse processo, na execução desse framework, dificilmente a gente vai deixar de atingir 100% nas metas principais, ou da empresa, ou da sua área pessoal. Bom, pessoal, eu trouxe um exemplo aqui bem simples para vocês entenderem a mecânica de construção. Ela deveria funcionar em qualquer área, independente se você está construindo os OKRs de um produto digital, se você está construindo os OKRs de uma operação, ou OKRs de coisas pessoais, como foi apresentado aqui. Mais dúvidas, comenta aqui, vou trazer muito ainda sobre o assunto e como você atingir suas metas.